Aí, foi jogada aí, ó. Chegou agora lá do garimpo. Agora não tá mais na área da Venezuela, não. Tá aqui no Brasil. 170 quilômetros, 200 de Boa Vista. Viu? Vocês agora, eu tô esperando a polícia chegar e pra levar. Estão enrolados nesse prato com os corpos, porque não pode abrir e não tá cheirando bem. A polícia vai vir, entendeu? Vai ajeitar pra nós comandar isso aqui pra cidade, pra ver se consegue embacemar pra mandar os corpos pro Maranhão. Vamos torcer pra dar tudo certo, viu, gente? Tá bem aqui, eu já chorei muito. Meus amigos tá aqui, olha. Tô bem aqui do lado aqui, ó. Viu? E estamos aqui, viu?